Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam sempre convosco. Amém. Boa tarde a todos. Reunidos no amor de Cristo, hoje para celebrarmos o amor da Virgem Maria, a Senhora da Vitória, que ela consiga, com a sua intercessão, levar-nos à vitória, à verdadeira vitória, aquela que nos conduz à vida eterna. E irmãos e irmãs, para mais nenhuma celebrarmos então este Eucaristia, vamos reconhecer que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a meus irmãos que eu tenho muitas vezes pensamentos, palavras, atos e omissões. Pecados e nos conduz à vida eterna. Amém.
Senhora da Vitória, nós vos pedimos, Senhor, livrai-nos dos males deste mundo e concedei-nos as alegrias do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Gênesis. Depois de Adão ter comido da árvore, o Senhor Deus chamou-o e disse: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi o rumor dos vossos passos no jardim, e como estava nu, tive medo e escondi-me. Disse Deus: Quem te deu a conhecer que estavas nu? Terias tu comido dessa árvore, da qual te proibira comer? Adão respondeu: A mulher que me deste por companheira deu-me do fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: Que fizeste? E a mulher respondeu: A serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: Por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Hás de rastejar e comer do pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta há de atingir-te na cabeça e tu a atingirás no calcanhar. O homem deu à esposa o nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Pelas maravilhas.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Depois de os magos partirem, o anjo do Senhor apareceu em sonhos a José e disse-lhe: levanta-te, toma o menino e sua mãe e foge para o Egito e fica lá até que eu te diga, pois Herodes vai procurar o menino para o matar. José levantou-se de noite, tomou o menino e sua mãe e partiu para o Egito e ficou lá até à morte de Herodes, para se cumprir o que o Senhor anunciara pelo profeta: do Egito chamarei o meu filho. Quando Herodes morreu, o anjo apareceu em sonhos a José no Egito e disse-lhe: levanta-te, toma o menino e sua mãe e vai para a terra de Israel, pois aqueles que atentavam contra a vida do menino já morreram. José levantou-se, tomou o menino e sua mãe e voltou para a terra de Israel. Mas quando ouviu dizer que Arquelau reinava na Judeia, em lugar de seu pai Herodes, teve receio de ir para lá. E avisado em sonhos, retirou-se para a região da Galileia e foi morar numa cidade chamada Nazaré, para se cumprir o que fora anunciado pelos profetas. Há de chamar-se Nazareno. Palavra da salvação. Estamos então a celebrar a festa em honra da Senhora da Vitória, e é este título da Virgem Maria, Senhora da Vitória, é um título que nos dá uma esperança, porque significa que a comunhão que Maria tem com Deus a levou à vitória. E toda a vida da Virgem Maria é uma luz para nós, porque ela diz-nos: tu também podes vencer. Vencer o bom combate, chegar já à vitória da fé. E, irmãos, hoje vou refletir um pouco sobre isso, o que é que significa para nós cristãos a vitória, que significa este título da Virgem Maria, Senhora da Vitória. A vitória geralmente é algo que é alcançado numa guerra, mas as guerras que são travadas no mundo vencem-nos aqueles que têm um exército maior, aquele que apresenta a maior violência contra o outro. Então, para nós, a vitória é outra coisa. É termos a capacidade de não responder à guerra com a guerra. De não respondermos à violência com a violência. Esta que é a vitória que a Virgem Maria nos fala com este título. A vitória do amor. E esta vitória é muito difícil de nós alcançarmos, muitas vezes, sem o auxílio da Virgem, se calhar mesmo, é muito difícil alcançarmos essa vitória. E víamos aqui na primeira leitura que nós estamos sujeitos a esse combate, a este combate da tentação do demónio, que nos diz que o pecado não faz mal, que nos diz que podemos fazer... Podemos acontecer porque Deus está errado quando te diz: toma cuidado, não comas dali, não faças ali. O demónio diz que isto que está... E nós, muitas vezes, perdemos este combate contra esta tentação de acharmos que não há mal nenhum, que não faz mal. Mas vemos aqui também nesta palavra esta promessa.
que os filhos da Virgem Maria, a descendência, vai vencer o pecado. Vai ter a vitória sobre o pecado. E a vitória sobre estas tentações só se pode manifestar pelo amor, não pela guerra, não pela violência. E aqui é que está o centro da questão. É o nosso coração que poderá mudar o nosso coração. Mudarmos o nosso coração é que poderá fazer com que cheguemos à verdadeira vitória. A vitória de nos tornarmos filhos de Deus. Filhos da Virgem Maria, por aquilo que temos no coração. E vemos também no Evangelho que a vida da Sagrada Família, São José, da Virgem Maria, do Menino, também foi feita de violência. Tentaram matar o menino. Mas vemos que a fidelidade a Deus, o estar aberto, como São José estava, àquilo que Deus lhe pedia, sai agora, vai para o Egito, sai. E São José não questionava aquilo que Deus lhe dizia. Nem sabia porque era, nem não saberia as consequências, se calhar, profundas de desobedecer a Deus. Porque ele podia não ter confiado em Deus, como tu e eu muitas vezes não confiamos. Deus diz, perdoa. Deus diz, esquece isso. Deus diz, vence o bom combate do amor. Não faças guerra, não faças violência. Mas nós não confiamos neste Deus. São José confiou. A Sagrada Família confiou. E então vemos aqui esse exemplo desta batalha que a Sagrada Família foi sujeita. Mas São José, com a sua fidelidade, aceitou, acreditou na palavra de Deus. E por isso foi para o Egito. Regressou do Egito. Foi para Nazaré. Sempre um combate. Não é fácil pegar na família e ir. Não é fácil mudar de terra. Não é fácil desinstalar-se da sua casinha, do seu lugarinho. Mas em nome de Deus, muitas vezes, ele pede para tu te desinstalares. Para não entrares neste combate. Para teres a vitória. Mas eles estão a atingir o sentido desta palavra, que está tudo a ver com este título da Virgem Maria, e que é muito mais profundo do que propriamente a ideia de nós já, agora vamos combater o... Não! Está aqui uma ideia profunda de salvação. Uma ideia profunda de conversão. Uma ideia profunda de nós sabermos que o nosso reino é deste mundo, que o nosso reino não é deste mundo. Nós vivemos no mundo, mas não somos do mundo. E deixamos-nos conduzir pela ação do Espírito Santo. Deixamos-nos conduzir pela ação de Deus, com fidelidade. Olhem vocês para a Virgem Maria. Alguém foi mais fiel do que ela àquilo que Deus lhe pediu? Alguém foi mais fiel? Alguém conseguiu combater o bom combate e ter a vitória? A Virgem Maria é um exemplo deste combate e desta vitória. Que nós nos coloquemos debaixo da sua intercessão e lhe peçamos hoje, de uma forma particular, neste dia em que celebramos a sua festa, que nos dê a força de vencermos, os combates, de pedirmos que os nossos combates sejam vencidos como Jesus Cristo quer, como o seu Filho quer, como aquele que está ao seu colo quer, que seja vencido pelo amor, não pelo pagar na mesma medida, não pela revolta, não pelo querer fazer justiça com as nossas mãos, mas pela mudança do nosso coração, pelo amor que vence, pelo amor que vence, vence este mundo e faz-nos vencer em Jesus Cristo, vencer em Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E irmãos, professemos a nossa fé. Creio em um só Deus. Pai. Todas as coisas vivas e invisíveis. Creio só.
seja purificado e renovado nas fontes da vida e da bênção, dizendo então, interceda por nós a Virgem cheia de graça. Interceda por nós a Virgem cheia de graça. Por todos aqueles que se consagraram a Deus, para que perseverem fielmente no seu santo propósito, oremos, irmãos. Interceda por nós a Virgem cheia de graça. Pela paz do mundo, para que livres de toda a perturbação, todos os povos possam servir a Deus com total liberdade de espírito, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Pelas pessoas idosas e por todos os que sofrem a solidão ou a doença, para que sejam confortados pela nossa caridade fraterna, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Por todos nós aqui reunidos, para que usemos com sabedoria os bens da terra e possamos aderir desde já aos bens do céu, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Sempre propício, Senhor, ao vosso povo suplicante, para que receba da vossa generosidade o que por vossa inspiração vos pede. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santo, Santo, Santo.
aceitam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas. Por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de vir para vós o povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oração pura. Humildemente vos suplicamos, Senhores, santificai pelo Espírito Santo esses dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão. E dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. E dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Com Cristo e em Cristo, a vós, Deus, Pai Todo-Poderoso,
na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E num só coração, numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Como a Cristo nos amém.
Oremos. Senhor, que nos alimentaste com o pão da vida eterna, ouvi a nossa humilde prece e concedei-nos por vossa bondade que, celebrando a festa da Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Vitória, sintamos sempre em nós os frutos da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão da Virgem Maria, Senhora da Vitória,